A promoção Fanta Bambucha Club voltou. Aí, galera de Manaus, Fanta e MTV vão ajudar você a garantir seu passaporte para esse paraíso. Vá até o Amazonas Shopping com dois amigos nos dias 27, 28 e 29 e faça uma foto ou vídeo bem bambucha. Participe! Viva Fanta, viva Bambucha!